Olá, mais uma vez, eu sou o Bispo Vanderlei Santana e estou feliz mais uma vez em poder participar desse maravilhoso programa que atinge as famílias brasileiras. Eu gostaria de convidar você para estar conosco aqui na Igreja do Altíssimo, na Avenida Santana, número 124, no setor rodoviário, onde Deus tem feito milagres, maravilhas e prodígio. O Evangelho tem sido pregado na sua essência e você vai comprovar a veracidade dessas palavras após você assistir depoimentos de pessoas que foram ricamente abençoadas por Deus. E você é o meu convidado a fazer parte desse povo vitorioso. Vamos assistir. Quando foi no projeto de vida do ano de 2016, eu coloquei no meu projeto que eu pedi a Deus um casamento. Eu falei: Senhor, eu já tenho noivo, mas eu quero o casamento dos meus sonhos. E eu peço que o Senhor realize. E aí coloquei no projeto, né, e apresentei ao Senhor o projeto. E quando foi agora em novembro, dia 26 de novembro, né, bem no finalzinho do ano, a gente colocou na presença de Deus que a gente ia casar bem rápido, assim, né? A gente já falou que ia casar e já começou os preparativos. E Deus foi tão fiel, Deus abençoou de uma maneira tão grande e poderosa que foi tudo da forma que eu sonhei. E a gente não tinha as condições mesmo, sabe, necessárias para poder fazer o casamento. Eu fiquei desempregada durante esse tempo. Eu fiquei desempregada assim que a gente falou que ia casar, que eu comecei a pagar as coisas, eu já fiquei desempregada. E aí eu falei: Senhor, eu não vou desistir não, eu vou continuar. E meu esposo falou: não, eu vou te ajudar. E a gente vai. E para honra e glória do Senhor, eu não consegui emprego durante esse tempo. Não consegui, porque Deus fez assim: não, eu vou te mostrar, filha, que eu que vou fazer. Então, Deus abençoou, eu entrei nessa igreja aqui, Esconderijo do Altíssimo, vestida de noiva, tudo decorado. Deus abençoou o jantar que eu não imaginei que ia ter. De última hora, uma pessoa falou que ia fazer. De última hora, outras pessoas falou que ia montar toda a decoração do lado de fora, com as mesas, que não ia ter. E teve um painel lindo que outra amiga minha montou, assim, todo mundo me ajudou. O cerimonial mesmo foi a Thalita, que deu testemunho anteriormente aqui, ela foi a cerimonial. Então, assim, Deus abençoou todo mundo e todo mundo se uniu e me abençoou. Então, para a honra e glória do Senhor, dia 26 eu casei e alguns dias depois Deus me deu um emprego para dizer: filha, era eu cuidando de você, porque eu queria te mostrar que eu que ia fazer. Não era as suas forças, não era o dinheiro do seu trabalho, era eu que ia fazer. Para a honra e glória do Senhor. Bom, nós acabamos de assistir agora depoimentos de pessoas que foram abençoadas por Deus e você é o meu convidado especial para estar conosco. Escolha o seu dia. Terça, sexta ou domingo. Sempre estarei pregando a palavra de Deus e orando por você e toda a sua família. Não esqueça da vigília. Nós teremos agora, todo segundo sábado do mês, a vigília da redenção. Venha fazer parte desse povo guerreiro, venha fazer parte do povo vitorioso. Eu te espero, eu te aguardo. Deus te abençoe.